Nesse momento a festa do povo começa. O povo que se reúne para viver as emoções. Olha que coisa linda. Um colorido que vai subindo ao céu. Um colorido que toma conta desse público maravilhoso. Um colorido sensacional. Isso é a união dos povos, irmão. Você com o seu trabalho, meu prefeito, reuniu essa massa humana maravilhosa que agora grita bem alto porque acende a fogueira lá. Eu quero ouvir o grito dessa galera que está feliz e que vem com a vida, porque se acende a maior fogueira do Brasil, a fogueira de Janeiro, a fogueira falada, a fogueira comentada, a fogueira mais alta do país. Isso está registrado no livro dos recordes. Minha balada é de bota e chapéu. Saio de casa, já sei pra onde vou. No meu carro eu saio curtindo um som maneiro, country, rock and roll. E é uma história a cada dia, explosão de alegria.